pessoal, tudo bem com vocês? Ari? Bom, hoje a gente está aqui bem próximo da cidade de Marmelópolis. Estamos numa chácara de 5 mil metros, contendo uma casa simples de morada, mas já uma casa boa que dá para a pessoa adentrar nela e já utilizar dela mesmo, né? A gente vai conferir aqui no próprio terreno, né? Contém alguns pés de frutas, tem um riozinho que a maior parte vai margeando o terreno. E aqui um pouco à frente ele fica dentro da propriedade. A documentação, a escritura, né, toda registrada em nome do proprietário. Energia elétrica já instalada. Aqui a gente tem a internet de fibra ótica, né, que facilita. Às vezes a pessoa quer trabalhar em casa, em home office. É possível também. A gente vai conferir um pouco dela aqui. Vamos lá. Pessoal, a gente está aqui, né, próximo a um pequeno pomar aqui, né, com alguns pés de frutas, como limão, né? A gente vê aqui, olha o jeito que está carregado, está perdendo, na verdade, né? Nossa. É o limão rosa nosso, né? Tem alguns pés de laranja também, de pêssego, e tem muito mais espaço para plantar mais coisas, né? Fazer uma horta também, tem bastante espaço. Que é o limão galego, Felipe? Esse é. Aí tá, tá bonito, tá? Aqui tem um pezinho de uva também que tá alastrando novamente aqui, né? Precisa fazer um geral só. Vai, né, desenvolver uma parreira aí, ó. É. Montar uma parreirinha. Tem um bambuzal aqui pra bioconstrução, pessoal, ó. Cercar uma horta, ó. Faz com o próprio bambu. Precisa Exatamente. Gastar com tela. A gente vai andando aqui, né? A gente vai vendo algumas partes. Esse é o pé de pitanga também. Ó. Né? O riozinho está aqui abaixo, a gente já vê ele correndo aqui, ele vai margeando a propriedade, né? Ali, pessoal, ó. Belezinha. A gente vai adentrar na casa daqui a pouquinho. A gente vai continuar aqui pro terreno, vendo, tem uma casinha ali que... Uma casinha para guardar ferramentas, para quem gosta, né, de guardar, fazer um ateliê, alguma coisa assim, é possível. Uhum. Também dá para usar muito, que dependendo do gosto da pessoa, da né? Da pessoa, né? Gente, a gente continuando aqui no terreno, ele é um terreno assim, ele é um pouco mais estreito, só que ele é profundo, né? Ele é bem comprido. A gente tá indo aqui, caminhando para as áreas mais do fundo. A gente tem um pé de caqui aqui também que tá, ó, tá bonito, tá produzindo, né? Aqui essa parte ela não está roçada, mas é bem tranquilo. O proprietário entrega até roçado essa parte aqui também. Ele vai até o final de uma cerca de bambus, né? Eu não sei se pela câmera dá pra ver facilmente. Sim. É, dá pra ver um pouco. É, tem um espaço legal lá também pra fazer um pomar. É, nada como ver pessoalmente pra entender o terreno, né? Sim. E o riozinho, conforme eu já havia dito, vai margeando a propriedade em si, né? A localização aqui tá bem próxima do centro. Pra se ter ideia, a gente nem pega estrada de chão. Estradinha de broquetes, facilmente 5 minutos do centro, nem isso. Rapidinho. Rapidinho. Dá até pra ir a pé. Dá até centro, pra ir a pé, entendeu? Até de então, bike também. Exatamente. Pra quem procura, sempre a gente tá atendendo cliente que quer coisinha bem pertinho da cidade, pra resolver as coisas a pé, de bicicleta. Isso aqui é ideal, né? Show de bola. Documentação é escritura, né? Então é chegar e adentrar no imóvel e desfrutar, contemplar do lugar. Pronto para morar, né? Pronto para morar, exatamente. Vamos lá. Bom, pessoal, a gente está aqui na propriedade, na casa, né? A gente vai adentrar nela.
Estamos aqui uma varanda de dois lados, né? Bem agradável, a vegetação aqui bem presente na frente, né? Que dá bem tranquilidade, barulho de pássaro, né? Enfim, a gente vem pra cá e vamos adentrar. Primeiramente, uma cozinha externa com fogão a lenha, né? É, o pessoal chama de cozinha de fogão a lenha mesmo, né? E ela tem serpentina também para aquecimento da água. Pois é, eu vi a serpentina, né? Exatamente, isso ajuda e economiza energia, né? É, uma mão na roda, eu acho que tá aqui do lado da serpentina. É, pode conferir os spoilers. Tá, belezinha, vamos adentrar a casa então. Vamos lá. Pessoal, a gente conferiu aqui o terreno, né? Vimos que estamos aqui bem próximo da cidade, lugar bem tranquilo, a cidade fala por si, né? É uma cidade bem segura, bem tranquila, clima ameno. Estamos aqui bem próximo a 5 minutos da cidade. A propriedade, conforme eu havia dito, 5 mil metros, possui energia elétrica já instalada, água já encanada, internet fibra ótica, né? A casinha a gente conferiu também. São 3 quartos, sala, cozinha interna, cozinha externa com fogão a lenha, né? Uhum. Os quartos, como a gente conferiu, são as camas embutidas, que é bem costume do pessoal mesmo, né? Fazer isso, estante embutida também. Pomar, um lugar bem agradável, né? Pra pessoa chegar e curtir a natureza, curtir a vizinhança. Ser feliz, né, Felipe? Ser feliz. Estradas para se fazer caminhada, é a qualidade de vida que a gente usa falar, né? Uhum. A tão sonhada qualidade de vida. E adentrando aqui no, nos valores, né? O valor pedido aqui hoje é 240 mil. A escritura é escritura registrada em nome do proprietário. Então é chegar, a gente transferir a escritura e a pessoa adentrar no imóvel. Haja vista que a casa está bem conservada, é uma casa simples, mas ela está bem conservada. E a pessoa chegar e adentrar, né? Então, fico à disposição aí para vocês entrarem em contato. Pode entrar em contato no meu WhatsApp que vai estar aqui embaixo. Telefone no rodapé, né? Exatamente. E aguardo vocês para a gente estar visitando essa belíssima propriedade aqui em Marmelópolis, Minas Gerais. Maravilha, meu amigo. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais, pessoal. Tchau, tchau.